Bom, meus caros, em primeiro lugar, é um enorme é um prazer estar aqui, estar aqui novamente no Canal Arbitragem. Gostaria de agradecer por mais esse nosso evento. Tenho certeza que será é, um de uma série, né? ou é um de uma série de eventos que a CAMERAS realiza com a, o Canal Arbitragem. Queria agradecer muito por essa parceria ao Lauro Parente, do Canal Arbitragem e ao Canal Arbitragem como um todo. Uh, hoje nós temos aqui uma discussão, uh, ou mais uma das discussões que visa a uh, colocar uh, o Brasil e a Camers em conexão com o mundo, com outras experiências uh, arbitrais, com outras experiências arbitrais uh, relevantes, e isso se realizará hoje a partir de uma conversa com uh, o Gustavo Moser, que é uh, um, alguém que. Dispensa comentários, mas eu vou fazer uma apresentação uh, rápida a respeito dele. Uh, e essa conversa será uh, também desenvolvida por meio de outros colegas, um, e aqui nós temos a Ana, né, nós temos o Lucas, e em seguida uh, entrará conosco a professora Vera Fradeira, uh, e a quem né, eu agradeço especialmente por terem aceito esse convite para estar aqui uh, hoje conosco. Na verdade, até sendo bem preciso, eu agradeço tanto ao Gustavo quanto à Ana, ao Lucas, nem tanto, porque ele é um dos principais, uma das principais razões para nós estarmos aqui hoje. Então, se alguém tem que agradecer, talvez seja eu, em nome do Lucas, por todos os esforços que ele, tem, que ele realizou. Eu vou começar fazendo uma rápida apresentação dos que estão aqui. Que em eh, alguma medida eh, fazem parte de uma mesma família, né, que eh, uma família talvez de ciganos, né, uma família que se dissipou né, pelo mundo, eh, formando as, as suas famílias, com as suas raízes, com os seus desenvolvimentos pessoais muito intensos e interessantes. E todos eles eh, têm algum tipo de conexão com a uh, minha querida professora. Vera Fradeira, né, amiga e professora, talvez condutora de muitos de nós, responsável por ter iniciado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul uma série de estudos e grupos também de participações em competições, que fez com que houvesse uma espécie de uma escola, tanto do direito privado ou internacional privado. Como também uma escola de formação em arbitragem. Né? Então, a Vera tem esse, esse, grande, esse grande elemento no seu currículo, que foi uma formação efetiva de um grupo expressivo de pessoas, e aqui nós temos alguns exemplos desse, dessas pessoas que se desenvolveram e se desenvolveram muito né? a partir dos seus primeiros ensinamentos. A Vera é formada tanto em direito quanto em, em letras, né? Mais especificamente em línguas clássicas. É, é professora da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, né, digamos assim, eterna professora da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde é, desenvolveu não só aquilo que eu já comentei, mas também foi uma das principais responsáveis por é, concretizar, fazer é, se transformar em realidade. Uh, a pós-graduação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que foi um berço, inclusive, da renovação do, do direito privado, mais especificamente do direito civil no Brasil. Uh, a, ela é mestre e doutora em direito pela Universidade de Paris II, foi professora visitante de uma série de universidades uh, europeias e, como eu disse, me parece que é pode ser tida como uma espécie de Mãe né, intelectual de todos nós. A, ao lado da, da Vera, nós temos a Ana Gerdal de Borja, que é uma querida amiga de, de, de tantos anos, é também formada pela Universidade Federal do Grande do Sul, é, é doutora pela Universidade de Cambridge, é, também é professora é, convidada de uma série de universidades, tanto na França quanto na Inglaterra. Tem uma vasta experiência de, da prática arbitral, e isso se dava tanto ao tempo em que ela residia no Brasil, né, tanto no Rio Grande do Sul, como depois em São Paulo, posteriormente foi morar na Europa, e em todos esses lugares passou por escritórios com grande influência na prática arbitral. Atualmente, ela atua no escritório de ninguém menos do que do, do, também do mestre, né, um pouco de todos nós, que é o Ilderran, um dos grandes uh, arbitralistas mundiais, e um, tem também no seu currículo o fato de ter auxiliado decisivamente na redação do novo regulamento da Camers, né, um, em alguns tópicos uh, relevantes. E, uh, Ana, é um prazer enorme te ter aqui. Muito obrigado por esse. Por esse retorno, também em alguma medida, da casa. Né? Uh, tô louco para te ouvir e que bom que a gente vai ter essa, esse tempo para estar juntos. Obrigada, Jorge. Uh, nós temos também uh, a, a presença né, marcante, diga-se de passagem, do Lucas uh, Gavronski. Que quem não conhece, uh, talvez poucos aqui, não sabe o que está perdendo, né o Lucas é um motor da, do desenvolvimento da arbitragem também no, no Brasil desde que se formou, tem se dedicado a isso, é tanto formado em direito, depois mestre em arbitragem internacional pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, atua como advogado em litígios e não só em litígios, mas também em eh, relações eh, contratuais e eh, é em, foi em grande medida, um dos maiores incentivadores, seja por câmaras, seja por meio de equipes de arbitragem que ele coordenou e ainda coordena eh, no Brasil desenvolvendo, por exemplo, competições relevantes, como é a sua atuação exemplificativamente na Camargo. O Lucas, além disso, é, é diretor de desenvolvimento né, da da Camers e é um dos grandes responsáveis por muitas das é, inovações que se têm feito nos últimos tempos na na, na Camers. E é, por último, antes de obrigado. Passar, queria é, é, obrigado eu queria passar a palavra, mas antes disso, dizer um pouco né, da experiência do Gustavo Moza, é que é um, uma pessoa que é muito conhecida por muitos de nós, é também formada em direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, em seguida, foi morar na Europa, quando esteve durante a sua formação atuou. Nos grupos, inclusive da professora Vera Fradeira, se desenvolveu em algumas equipes de arbitragem, foi coach de equipes também, formou pessoas como, por exemplo, né, o Lucas Gravonski, Foi uma, alguém que se desenvolveu muito no Brasil e, como eu disse, foi para a Europa, na Europa, fez um doutorado na Universidade da Basileia, na importante Universidade da Basileia, em na Suíça, depois atuou como legal counsel do do instituto ou talvez do centro de arbitragem mais importante do mundo em termos de propriedade intelectual, foi atuou também como legal counsel da London Court of Arbitration, International Arbitration, que é o tema fundamental do nosso do nosso encontro de hoje. Uh, foi lecturer em universidades europeias e uh, hoje atua tanto na assessoria uh, de litígios, digamos assim, transnacionais, ou talvez, me parece, uh, Gustavo, que seria melhor dizer transculturais, né, porque envolve uh, um, uma série de, de, de. A tua assessoria uh, oferece algo que diga respeito exatamente ao. Uh, ou a conexão, ou talvez conflito entre culturas, e, e, e você é uma pessoa que tem condições de dizer muito sobre isso, afinal de contas, uh, vem de, de, uma, de uma formação em civil law, né, passa por uma, uma, uma formação internacional, uh, vai para uma formação em, uh, na comum law, então tem uh, essa assessoria e também é um provedor de conteúdo da Lexis, uh, uma das plataformas mais importantes do mundo também eh, nos temas relacionados à arbitragem. Então, Gustavo, é um prazer enorme te ter aqui. Né? É, é um prazer enorme eh, te ouvir hoje e eh, por isso eu te passo a palavra e agradecendo muito especialmente o convite para ter aqui conosco hoje. Gustavo, a palavra é tua. Muito obrigado, Jorge. Quero fazer o um agradecimento também ao Lucas e ao Ricardo Ranzolim pelo convite que me foi formulado. É, saudação também aos que nos acompanham na plataforma na, na plataforma digital. Uma menção também à Camers e ao Canal Arbitragem por facilitar a execução do evento. Então, obrigado novamente, Jorge, pelas palavras generosas, talvez não, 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 que não condizam com, com a realidade. Mas eu eu vou. Então, vou. Basicamente, passar aqui para é, a apresentação. É, hoje, o, o tema que me, me foi proposto, e o qual também me é muito, muito caro, arbitragem ao eu, eu vou trabalhar um pouco os aspectos práticos é, sob um ângulo mais de eficiência e sustentabilidade do regulamento da UCI. É, não será uma abordagem exaustiva, até por questão de tempo, quem sabe para uma próxima oportunidade, mas sim um apanhado geral eh, de aspectos práticos, e, e então, para que possamos fazer uma, uma comparação e uma discussão com, eh, com a prática brasileira. Eu elaborei o, o plano de apresentação em três momentos. Então, no primeiro momento, eu tratarei da arbitragem sob medida, mecanismos de customização e também, por que não dizer de sustentabilidade do procedimento, segundo momento, as ferramentas de eficiência no âmbito do regulamento da LCAE. E o terceiro e último, e certamente não menos importante, a latitude de poder do árbitro de novo no âmbito circunscrito ao regulamento. Então, passando à arbitragem sob medida. Mecanismos de customização. Um aspecto interessante da arbitragem ao CIA, é que houve é, alteração é, é, no ano de 2020 foi a primazia da comunicação eletrônica ou seja o, a regra é o comunicação eletrônica e não mais é, comunicação escrita por uma adequação ao, a, aos, ao, às práticas atuais então a, eu deixei aqui alguns artigos para para aqueles que nos acompanham na plataforma digital, eh, são os artigos que mencionam especificamente essa primazia da comunicação eletrônica. Um outro aspecto importante se, se colocar, que também eh, foi advindo da mudança de regulamento eh, em outubro de 2020, começou a, a vigorar, eh, é a possibilidade de iniciar múltiplas arbitragens a partir de um único requerimento. De novo, é um, é, um, é um elemento interessante de customização, é, um elemento, quem sabe, também que impacta nos custos e, e, e na própria administração interna daqueles que apresentam é, as, as múltiplas arbitragens. Outro elemento que eu pontuo, que não, não são elementos novos, é, já existiam no regulamento anterior de 2014 da OCAE, mas que ainda... Uh, se mantêm vivos e muito populares uh, são os dois mecanismos de uh, digamos assim de medidas emergenciais se, se pudermos colocar uh, a constituição acelerada do Tribunal Arbitral em que uma parte pode apresentar uh, um pedido para que se uh, acelere né, para que se para que se tenha uma uma constituição mais célere do que a Constituição no âmbito do, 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 do prazo estipulado no regulamento, e, e esse é, é preciso que se diga, não há um custo associado à Constituição acelerada, é um mecanismo que está integrado no regulamento da UCAE e o árbitro de emergência, que aí envolve um custo adicional. Ambos envolvem um, um rigor eh, de prova. Eh, similares, né? mas é preciso que, que, te, que se faça essa, essa distinção. Um, e, de novo, eles foram mantidos no regulamento uh, que me parece ainda novo, bastante influente, um pouco como eu gosto de chamar atemporal, o Regulamento 2020 da LCA. Um outro aspecto, e aí sim, novo, uh, foi essa ampla latitude de circunstâncias férteis à consolidação do procedimentos arbitrais. Então, houve uma ampliação de circunstâncias em que partes podem pleitear a consolidação do procedimento, e, e eu destaco uh, as, as duas principais, obviamente que uma terceira seria se houver o, o, uh, se houver o consentimento de ambas as partes, e aí temos duas outras, dois outros cenários que são uh, novos no âmbito do regulamento da OCA, eh, e que tem provado sua popularidade eh, de acordo com as últimas estatísticas. Então, convenção de arbitragem idêntica ou compatível, e as ar arbitragens entre partes idênticas ou oriundas, advindas, de uma série de transações relacionadas, que é uma, um, um elemento interessante para certas indústrias em que atuam com. Um, um, Contratos e subcontratos, de uma cadeia, uma série de transações, que, que tem provado ser um mecanismo uh, de customização né, uh, nesse âmbito, nessas indústrias, nesses nichos uh, específicos de negócio. Um outro elemento que eu reputo bastante importante e que uh, invariavelmente sou questionado por por que razão a, a, a Corte de Londres não tem um regulamento para arbitragem acelerada ou expedita, e talvez seja pela desnecessidade, pois o próprio regulamento, hoje em vigor, ele oferece, por exemplo, um cronograma de procedimento pré-definido. Então, o artigo 15 ele oportuniza o árbitro e as partes a é, adotar certo, certas medidas procedimentais visando, conducentes a. Podemos dizer, uma eficiência e uma aceleração da tutela que se pretende obter. Então, então existe essa. essa talvez, talvez seja aí uma das razões eh, pelas quais não, não existe um regulamento acelerado. Contudo, há eh, medidas que estão disponíveis às partes. Então, existe um, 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 um teor normativo, um, um tecido normativo que facilita e permite. Que se eh, acelere, que se obtenha, quem sabe, eh, uma vantagem eh, de custo e tempo no âmbito do regulamento eh, de 2020. Muito bem, passando então agora para o segundo momento, as ferramentas de eficiência. Então, vimos os mecanismos de customização e também, por que não dizer, de sustentabilidade no âmbito do regulamento eh, vigente, em vigor, da OCAE. E agora vamos passar por segundo momento, as ferramentas de eficiência, né? o que existe no regulamento que nos permite verificar essa eficiência. Né? Então, aqui eu, eu dividi a apresentação, subdividi em dois momentos distintos. Um, a constituição do tribunal e condução do procedimento, então, mecanismos que é, emprestam a eficiência, é, no próprio regulamento. Um deles é a própria constituição do tribunal do arbitral, que ela, ela é, é iniciada em seguida ao recebimento da resposta ao requerimento, se não houver uma resposta, em 28 dias do início do procedimento. Uma, uma celeridade é, é, alocada nesse, é, nesse âmbito. Um outro ponto que me parece bastante. É, bastante interessante pontuar também é a questão do árbitro único ser a, a ser o, o designado pela corte se não houver uma previsão expressa então quer dizer obviamente que há outros elementos que poderíamos abordar aqui se uma questão de complexidade que é, que demande o que talvez se exija um, um tribunal com três membros mas o árbitro único é uma é uma previsão pré definida digamos assim no no âmbito do artigo 5.8. Outro aspecto que, uh, e esses, é preciso, preciso que se diga, eles foram não foram modificados na alteração uh, advinda de, 20, de 2020, uh, mas o terceiro ponto aqui destacado é um ponto que não havia nos uh, regulamentos anteriores, que é o incentivo ao uso da tecnologia. E aqui eu coloco um ponto que me parece. É necessário destacar é, é a utilização de redação que coloca também outros mecanismos tecnológicos de comunicação, outros mecanismos, para que se faça, talvez, para que se preserve uma arbitragem do futuro. Não sabemos quais outros mecanismos é, virtuais poderão vir, mas certamente o, esses artigos é, da, do regulamento da OCEA já. É, já acomodariam, digamos assim, o, o uso de, de outras tecnologias que talvez estejam em é, período nascente né, ou em período de desenvolvimento também coloco dois pontos que julgo relevantes: o, o tribunal deve iniciar o contato em 21 dias, isso é, coloca, de certo modo, é, um. um uma obrigação para que o tribunal acelere a comunicação. Né? Uh, isso, invariamente, acontece, até mesmo em período inferior a esse, a esse uh, prazo. E um outro ponto que também veio em função do, do novo regulamento de 2020 é uh, o âmbito, os limites, os deveres e obrigações do secretário ou da secretária do tribunal, que já havia uma orientação em 2014, não incorporada, não codificada, e por uma por questões, demandas inclusive judiciais, houve por bem eh, se consolidar, digamos assim, o, o, o entendimento foi incorporado no âmbito já do regulamento né? e, e, tem, e tem sido eh, bastante eh, popular também. Tanto para tribunal, que tem uma previsão específica do que pode ou não delegar, quanto para as partes, que também tem uma noção de que a atuação ficará distrita ao que está efetivamente é, no descrito, digamos assim, embora ex exista também a possibilidade de uma alteração, se houver o consentimento de ambas as partes do tribunal. No, aqui, o segundo, digamos, subtópico no âmbito dos mecanismos de eficiência ou ferramentas de eficiência, é, é, eu destacaria esses três pontos no âmbito da sentença arbitral. Né? O tribunal deve proferir a sentença em três meses, a contar da última manifestação, de um cronograma de procedimento que deve ser apresentado às partes em momento é, anterior, prévio, né? Então, existe essa previsão, essa segurança jurídica sobre o aspecto de quando haverá o, o proferimento da, da sentença arbitral. Um aspecto novo eh, no âmbito do regulamento 2020 foi a possibilidade de sentenças eletrônicas. Né? Foi uma inovação, uma facilitação que foi muito bem acolhida, muito bem recebida. Outro aspecto que também eh, foi uma inovação no novo regulamento, é a possibilidade de uma sentença por acordo simplificada. Quer dizer, as sentenças eh, no âmbito do regulamento de, de arbitragem da OCA deve deve conter razões de alocação de custos. A sentença arbitral por acordo Uh, existe essa já agora chamada simplificada, uma modalidade mais singela, mais simplificada, de desnecessidade de conter essas razões e de que se seja feita uma alocação de custo. Também isso foi para responder a uma demanda do mercado, uh, para que não, uh, talvez, houvesse uma, uma interferência, uma ingerência num, num acordo que estivesse uh, sendo elaborado. que, Possivelmente, custos poderiam impactar no, na negociação final dos termos da sentença por acordo. Muito bem, agora me encaminho para o terceiro e último subtópico da apresentação, ou tópico da apresentação, e certamente não menos importante, que é a latitude de poder do árbitro. Bom, os poderes do árbitro. O árbitro tem, especificamente no, no âmbito do regulamento da OCAE, uma sólida base normativa de poderes gerais, poderes de gestão, poderes, eh, podemos dizer, coercitivos, os sancionadores. Essa base normativa me parece muito conducente à celeridade e efic eficiência do procedimento. Há um. De novo uma, uma medida é, nova no âmbito desse novo regulamento da LCAE, que é o menu não exaustivo de medidas procedimentais. Então aqui eu chamo do árbitro gestor, o árbitro project manager, é o árbitro que vai gerir o procedimento e ter muito é, em vista o custo, a redução de custo, a eficiência, o que se tutela, o que e o que se deve é, observar para alcançar a tutela uh, pretendida. Alguns elementos são relacionados no próprio regulamento, que são esses sub-itens aqui, então, redução de prazo, o limite à produção de prova, uma restrição de conteúdo, volume de manifestação, uso da te de tecnologia, que é importante a gente colocar também, não apenas a tecnologia que utilizamos, mas que estávem outras tecnologias também uma forma de uma forma de prever ou de cobrir outras tecnologias que poderão vir a ou interferir de forma felizmente possivelmente positiva no âmbito da de arbitrages a realização da audiência remota que foi uma das grandes novidades do do regulamento de 2020 quando ainda não se falava em audiência remota Uh, ou talvez falasse em menos medida um, e a dispensa a realização da audiência que esse também é um aspecto que entra na, na no âmbito do, uh, dos mecanismos de customização e sustentabilidade né? então, aqui o, o árbitro tem esse, uh, esse poder discricionário, esse poder de gestão para Adequar o procedimento ao que se ao que, ao que se busca, uh, ao fim e ao cabo, a tutela que se, que se busca. Eu coloco aqui também a flexibilidade em relação a manifestações escritas e provas. Né? Esses eh, foram, na, na verdade, havia já uma a latitude de poder, não foi de forma, eh, podemos dizer, não foi estendida no. Regulamento 2020, mas ela foi mais esclarecida, ela foi é, esclarecida no, no próprio regulamento, de que forma o árbitro poderia é, fazer uso do poder que já estava, quem sabe, de forma implicitamente é, autorizado é, nos artigos 14, e então foi feita um, uma alteração terminológica para que se, se emprestasse é, uma, uma certa... Podemos dizer, um certo, certo guia, uma certa orientação mais específica de como fazer para acelerar uma arbitragem, para obter mais eficiência, uh, redução de custos, uh, e, enfim, obter o, o, a tutela que se, que se busca. Eu coloco também aqui alguns pontos e. Uh, esses pontos alguns dos quais já estavam é, a exceção do primeiro ponto os demais já estavam é, previstos no regulamento de 2014 mas foram reeditados e é preciso também que se é, que se, que se verbalize essa, essas é, esses poderes para que para que se conheça especialmente faz, a gente, nossa intenção é fazer uma comparação com a prática brasileira. É interessante que a gente coloque aqui como, uh, como é tratado esses pontos específicos. Então, no, no âmbito dos poderes do árbitro, uh, a novidade foi, de fato, o poder uh, para julgamento antecipado, que não havia nos, nos regulamentos anteriores da OCAE. Uh, foi uma demanda. Uh, também de certos setores de indústria, possivelmente instituições financeiras que buscavam a uh, High Court em Londres para obtenção de summary judgment, que é um mecanismo um, uh, que seria análogo, não, não idêntico, mas análogo uh, ao, ao, a esse poder da OCAE, do árbitro, que é o, a determinação acelerada ou a forma antecipada de julgar o mérito. E é interessante porque não ele é um poder que é possível utilizar tanto para ambas as partes, não somente para o pedido, é, o pedido reconvencional também, em contraposto, e no todo ou em parte. Então, é, então é, um, é um, um artigo que deve ser bem estudado, tanto por árbitros quanto por partes, para que se, se, se dê a, a, a totalidade de execução, que a totalidade de poder, quem sabe, que ele, que ele oferece. Os outros três pontos eu destaco aqui, já em caminho para o final da, da minha exposição, são três poderes, digamos assim, que já, já estavam regulados, já estavam codificados no, nos regulamento, no regulamento anterior, de 2014, mas que são bastante, bastante interessantes para a gente fazer a comparação com, com a prática nacional. O primeiro deles, o árbitro autorizado em deferir a alteração. De representante autorizado da parte, né, e aí o árbitro se, vai se contrapor, por um lado, a possibilidade da parte de ser representada por quem julgar é, relevante, necessário, e por outro lado, é, o árbitro, de novo, o árbitro gestor, o árbitro sancionador, o árbitro que deve cuidar do processo, o árbitro que deve é, ter em vista que é preciso chegar a uma decisão de forma celere mas de forma robusta também Então, é preciso notar essas, essas, esses essas nuances existe a possibilidade é, não temos dado de do, eu particularmente já é, testemunhei um deferimento não temos dados concretos é, de estatísticos de, de, da incidência desse artigo mas é, sei que já foi aplicado Terceiro ponto, contra-ataque, que eu chamo aqui contra-ataque do árbitro a táticas de guerrilha. Então, o artigo 18.6 é um artigo muito interessante, recomendo que eh, os, os que nos acompanham na plataforma digital também eh, explorem esse artigo, explorem as explicações a respeito do artigo. É um artigo que me parece representar, traduzir uma base normativa muito robusta de tolerância zero a condutas que eh, são. Eh, reprováveis que são que, que são é, inadequadas, obstrutivas no âmbito do procedimento arbitral. Né? Então aqui eu chamo o árbitro inclemente a um representante que adota conduta inadequada, uma conduta obstrutiva, uma obstrução do do, do procedimento, uma conduta não colaborativa. Né? E o árbitro tem duas possibilidades, né? uma delas uma sanção reputacional direcionada ao representante, que possivelmente reverberar no âmbito sua relação com a parte, e aí uma reprimenda escrita ou, ou uma forma de manifestar o seu descontentamento do árbitro com a falta de cooperação, colaboração da, do representante, e por fim uma sanção pecuniária à parte. Né? Então, uma questão que é, Incide na alocação de custos lá ao final da, no final da sentença arbitral, a alocação com base na conduta reprovável, na conduta inadequada do representante autorizado da parte. Então, essas são minhas considerações iniciais. Eu finalizo agradecendo novamente a oportunidade e, e muito contente de estar aqui e ansioso para ouvir os colegas e debater com os colegas. Muito obrigado. Obrigado, Gustavo, foi um prazer te ouvir, acho que a gente teve condições de uh, aprender um pouquinho mais, né? pelo menos ter uma noção panorâmica a respeito da do novo regulamento da LCAA, e, uh, e acho que agora nós temos que realmente ouvir né? quem mais entende de dos assuntos quaisquer sobre a nossa vida, sobre... Né? Uh, Partindo aí das letras clássicas até o direito eh, internacional, Vera, vai ser um prazer te ouvir aqui. Fico muito eh, triste de nós não termos conseguido eh, manejar com o teu vídeo, mas a palavra é tua, por favor. Não, mas bom, bom dia a todos, muito obrigada por me convidarem, mas eu tinha impressão que o, a Ana e o Lucas iam falar. Ah, até tô, tô, só tem a foto. É, que a Ana e o Lucas vão falar, e eu, eu, a minha participação seria sim, uma visão geral, porque, na verdade, eu, eu não ouvi antes o que falaram, mas é, todos estudaram na URGS, todos foram meus alunos, todos participaram em várias, menos o Jorge, mas os outros todos, porque o Jorge é mais velho, entre aspas, todos participaram dos MUTs em Viena, e, e a gente teve assim, uma. Foi uma época muito bonita da universidade. Eu tive sorte de ter excelentes alunos. Basta ver onde eles estão, né? E isso é, é muito gratificante. Eu nunca esqueço isso. Acho que foi ótimo ser professora na faculdade. tive momentos muito bons. Mas essa dedicação desse grupo que, que tinha um monte de serviço, aula particular, aula da URI, trabalho em escritório e deixavam tudo sábado, domingo, feriado para estudar para os muts. Então isso foi, isso mostra que a dedicação é sempre um bom resultado. Mas eu não, eu não pretendia fazer nenhuma exposição. Mas eu acho que talvez como uma espécie de, que, de questão, de pergunta é eu, eu, um assunto que sempre me preocupa e que eu fico... Não é que tanto que me preocupe, mas uh, é uma coisa interessante no mundo inteiro, não é só no Brasil, mas principalmente no Brasil, há um descuido com relação ao estudo da utilização da equidade na arbitragem. A nossa lei, já antiga, de 96, e a nova, de 2015, ela sempre... Uh, Positivaram a, a ideia de que a arbitragem pode ser de direito ou por equidade, desde que as partes autorizem. Mas eu tenho conversado com pessoas muito uh, presentes nas grandes arbitragens e nas pequenas também, mas uh, nunca apareceu, até o que a minha estatística chega, uh, esse, uma arbitragem por equidade. E, é, e eu como eu sempre estou pensando nisso, eu acho interessante porque a equidade até no Código Holandês novo ele é assimilado, ele é assimilado à boa fé. Eles tiraram a referência à boa fé e escreveram no artigo o princípio da razão e equidade ao invés de boa fé. Então, como o Brasil é tão voltado e se utiliza a boa fé muitas vezes corretamente outras vezes nem tanto, é algo assim que é avassalador no direito brasileiro desde que o código antigo já previa como um princípio e o novo positivou então isso já há muitos anos é dia a dia de todo juiz, todo advogado então por que que na arbitragem que é tão presente essa questão de uh, equilíbrio ponderação, conciliação já há uma tendência a evitar um conflito e a justiça e o conflito dentro da arbitragem é mais é menos contundente não vou dizer mais suave às vezes há grandes conflitos grandes, grandes casos grandes valores envolvidos mas é uma outra ótica uma outra forma de resolver é. o problema então eu eu por mim ou para mim seria interessante que houvesse mais uh, eu estudo sobre equidade, aplicação da equidade no, nas nossas arbitragens. Num livro em homenagem ao, prof, ao Dr. Straube, eu, eu não recebi ainda o um livro, mas é, há um artigo que eu escrevi junto com o Rodrigo Salton é, sobre a aplicação da equidade na, nas arbitragens brasileiras. Eu faço esse, esse apelo, que seria bem interessante, dependendo do assunto é muito mais seria muito mais interessante aplicar a equidade do que a própria lei. Então essa, essa eu, eu, eu gostaria de perguntar a Ana que mora na França e, e convive com o sistema francês. Eu, eu tive vários seminários sobre esse tema, um é, estúdio comparado e também com o Moza que mora na Inglaterra. E, e trabalham os dois nesses dois países. Qual, se existe alguma movimentação nesse sentido, alguma algum interesse por adotar a, a equidade nas arbitragens? Se, o Lucas, como trabalha e vive aqui, tem a mesma observação que eu tenho. A gente já falou sobre isso privadamente e, e é um assunto meio tabu às vezes. Mas se vocês tiverem alguma novidades sobre isso eu ficaria muito grato muito obrigado por ter me convidado obrigado Vera é, eu é, acho que a gente poderia fazer então já que a que a Ana foi foi nominalmente citada né então quem sabe ela começa e já faz a resposta talvez a, a, a Vera e, e faça também é, os seus comentários a respeito das ponderações do Gustavo só um, um ponto antes de te passar a palavra, Ana, eh, considerando que a Vera disse: eu já julguei um caso eh, como árbitro, eh, um caso de arbitragem eh, envolvendo eh, não só aplicação, ou desculpa, não aplicação eh, da lei, mas aplicação da equidade. Então, existem alguns casos no Brasil que, que tem isso, muito embora seja efetivamente uma, uma exceção e não a regra. Né? Ana, por favor. É, muito obrigada, muito obrigada a todos, a, especialmente a, ao Jorge, é, também ao Ricardo Nandolini e, claro, o Lucas e a Camers e o canal arbitragem por, por essa oportunidade de participar de, desse desse evento e eu saúdo assim os, os nossos participantes é, via online é, sobre é, essa questão da, da professora Vera é um prazer também a nossa a nossa professora Vera né que foi minha professora na faculdade também me orientou quando era multi <laughs> na competição de arbitragem em Viena é, duas vezes <laughs> Em é, 2001, 2002, então isso já diz a minha idade, mas bom. É, sobre essa questão da equidade, eu, eu confesso que na França, os, todos os casos que eu fiz, aplicando direito francês ou não, direito europeu, direito latino-americano, eu nunca vi, mas com certeza pode acontecer, eu acho que, mas é ainda excepcional. Salvo engano, quem escreveu sobre assunto em doutorado, acho que foi o Martin Della Vale, que é um brasileiro. É, talvez eu eu, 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 eu eu acho que o Gustavo talvez está confirmando não deve ser <laughs> a memória não, não me falhou mas bom tem alguns casos realmente eu nunca tive a oportunidade de trabalhar uh, em nenhum caso em toda a minha carreira 15 anos já eu nunca trabalhei em nenhum caso que se, se aplicar princípios de, de equidade não uma lei é um direito né, específico é, então é, agradeço também a muito excelente apresentação do do Gustavo, é, eu, eu realmente concordo que eu acho que a primeira dos primeiros pontos que ele, que ele mencionou é, foi é, que a arbitragem é melhor é que seja sob medida. E é verdade, a arbitragem ela como diz Yves De Hans, é, ela detesta o preta A Arbitragem ela a essência dela é que realmente é, seja prevaleça a, a, ao procedimento é, sob medida. É, então, isso é, é muito importante. E a questão do árbitro como um grande administrador, um árbitro profissional, como mencionou é, também Gustavo, é, em inglês, ele falou: project manager. E é verdade que sem um grande administrador é muito difícil ter um procedimento que seja é, eficiente um árbitro que administre bem e que não tenha medo, que tenha coragem e que decida porque não adianta né é bom não não decidir né de sopetão porque às vezes pode ser que seja uma decisão não seja a mais a mais a, a mais adequada às vezes é melhor dormir e o dia seguinte sempre tem, vem novas ideias né eu vejo mesmo e virei horas ah eu vou pensar até amanhã porque às vezes não tem uma urgência de algumas horas às vezes é possível ter esse esse tempo para realmente tomar a decisão a melhor decisão a mais a decisão mais eficiente mais adequada ao caso é, concreto, e eu acho que também uh, é um a questão da a tendência que hoje em dia que eu vejo em arbitragem, que eu faço mais arbitragem CCI. Na verdade, tem uma um processo meio de estandarização de uniformização da, da ordem processual número um. Então, os grandes árbitros, normalmente internacionais, acabam utilizando mais ou menos uns modelos meio parecidos com algumas variações. Mas eu vejo com o um estilo Yves de Rons, eu vejo que quando ele é árbitro. É, ele tenta comunicar e tentar descobrir exatamente o que que precisam precisar partes através dos advogados então, na conferência se, se discute ou às vezes não se propõe todos os elementos para discutir com as partes tentar extrair para adaptar o um procedimento sob medida na medida do possível e com as novas tendências de maior eficiência é, tentando uma maior interação com as partes incluindo às vezes a, a, além da conferência, né, em caso de ser bem típica da CMC, que é obrigatório em um primeiro mês e esquecer assinar né, a ata de admissão é, nesse prazo de 30, de 30 dias, normalmente tem essa, essa esse momento em que tem a conferência telefônica, a primeira telefone, conferência telefônica com as partes para decidir sobre os, né, as minutas da ordem processual número 1, data de admissão normalmente esse é um momento de discussão, mas depois eu vejo que tem está se tentando eu vejo que tem uma, algumas tentativas de alguns colegas de instituir também, como eu chamo, midstream uh, CMC, que é case management conference, uma outra conferência depois da primeira rodada de memoriais, para às vezes discutir como poderia adaptar o procedimento e antes também da fase de produção de documentos. Então, às vezes, é, eu acho que tem uma tendência a apresentar sair do, do Standard e voltar mais para sua medida que eu acho que é essencial para a sobrevivência do Instituto na verdade porque as partes não ficam felizes se, se uh, acaba muito estandarizado nem todo o procedimento precisa ser né de, às vezes ter uma fase de produção de documento, às vezes não precisa ter audiência, então tem que realmente adaptar, conforme a necessidade das partes e os custos que elas né, antevêm como, como razoáveis para o caso delas. Bom, então é, eu, eu, eu realmente é, é, é muito louvável esse artigo, por exemplo, 14.6 que mencionou o Gustavo da, da LCE que tem várias é, ferramentas de, de possível uso pelo árbitro ou tribunal arbitral, no caso seja um tribunal é, de por exemplo limitar né o uso do da de depoimentos escritos ou alguma outra prova empregar a tecnologia hoje em dia quase todas os procedimentos conferências né pequenos audiências sobre procedimento normalmente tudo é vídeo então o é que eu vejo essa tendência depois da pandemia acho que mudou muito agora claro audiência de mérito a não ser que tenha uma situação excepcional de alguém não poder participar mas tenta se fazer presencial mas todas as outras momentos processuais quando é só jurídico, uma discussão jurídica muitas vezes acaba, ou processual, acaba se fazendo por vídeo, que é mais é menos caro, né, e nessa tendência também de sustentabilidade, eu acho que isso, é claro, adaptando conforme a, as partes, se as duas partes querem fazer, bom, daí não vai ser o tribunal arbitral que vai dizer que não, né, mas eu acho que sempre é bom dar a opção, né, é, a, agora quando tem uma parte que diz que sim outra que não daí tem mais um pouco de, de manobra para o árbitro poder decidir para quando as duas partes concordam não tem como dizer que não vai ter audiência quando as duas partes querem né é, bom e uh, agora passando um pouco também sobre, uh, sobre o ponto da, da alguma das ferramentas que eu vejo da, do regulamento LCA de, por exemplo a arbitragem multiparte, que é um tema que eu gosto muito. Inclusive eu ajudei uh, um pouco um pouquinho na quando teve o projeto, né, a minuta de, de as re, das regras da Câmara teve com certeza Gustavo eu, eu afirmo para você eu confirmo que teve muita inspiração nas regras da LCA. Você deve ter, na sua leitura, observado isso. Então, talvez traçando um paralelo com, a, com as regras da Camers, nós tentamos, pelo menos eu sei, não foi exatamente eu que tive responsável por isso, mas eu sei que o artigo 14.6 das regras da LCA de 2020, com todas aquelas ferramentas. É, que, que são conferidas ao árbitro para maior eficiência do procedimento, com certeza deve ter inspirado é, o artigo 11.4 do regulamento da CAMERAS, que, por exemplo, fala sobre a questão de limitação de extensão das manifestações escritas, limitação à extensão de depoimentos, depo, depoimentos escritos das testemunhas a decisão quanto ao uso de tecnologias, né, já considerando que era uma fase pós-pandemia, né, que agora é 2023, então exatamente o grupo era na época da pandemia, eu lembro, na casa de campo, muitas vezes, fazendo uma reunião, não estava em Paris, o pessoal estava todo mundo trabalhando à, à distância. Também é a questão da, da duração das fases do procedimento arbitral, tudo isso, acho que não todos os elementos, claro, por exemplo, esse, é, essa ferramenta da early determination, que mencionou o Gustavo, do artigo 14.6, 6, é, uh, é, número romano 6 da, das regras LCA 2020, salvo engano, eu não eu não não me parece que foi incorporado. Agora, nós tivemos que adaptar um pouco a realidade brasileira, e eu acho que não não se tinha essa questão da a indústria financeira em Londres. Eu não sabia que era um pedido desse, desse setor, na verdade, de, de bancos, né, ou agentes do, do setor é, bancário, financeiro em Londres, que necessitam dessa early determination, conforme, né. O, o instrumento contratual. É, eu também uh, gosto muito da, dessa, dessa ideia do, do artigo 18.6, que mencionou o Gustavo, a sanção, né, às vezes nas custas. Sanção pecuniária é nas custas, normalmente que eu entendi que, que é feito né, de praxe, caso há um comportamento de guerrilha, porque eu vejo que às vezes pode acontecer. Não é sempre, é muito raro, na verdade. É, pelo menos poucos casos aconte, aconteceu, né? mas acho que o árbitro com essa ferramenta talvez tenha maior. Se sinta mais confortável em, em fazer, né, eh, tomar medidas eh, de sanção eh, e não fique tanto com aquela história da, da do processo paranoia, da paranoia do devido processo, que tem alguns árbitros quando ficam atacados, né, são atacados porque às vezes tem ameaça que vai anular a sentença. Hoje em dia, no Brasil, até às vezes pode acontecer na Europa, na né, Espanha, tem casos que se ameaça com o um procedimento penal, até <laughs> tem toda uma discussão, né, se a responsabilidade seria penal só no âmbito civil, mas aí pode acontecer que o árbitro pode ficar muito é, desconfortável com a situação e, e, mas eu acho que hoje em dia, se não há uma coisa concreta, não há que se, é, a, é, digamos, é, não tomar as medidas e não ter coragem de decidir é, em situações, às vezes, que há uma ameaça, mas não uma ameaça concreta, simplesmente uma menção ou Pra, na verdade, com o objetivo de, de, de na verdade, bloquear né, o, o procedimento de decisão. Bom, é, eu é, também, como como, como árbitro, que eu tive a experiência de trabalhar também, é, eu vejo que realmente, eu acho que, Talvez a, o principal uh, desafio, às vezes, com partes, uh, que quando nós somos mais jovens, nós uh, trabalhamos em procedimentos menores, né? E muitas vezes como árbitro único. Então, eu vejo, pelo menos na minha experiência, eu vi que era bem importante, muitas vezes, marcar uma call, porque as partes não conseguiam concordar, e daí eu preferi fazer oral porque é oral e ou presencial oral na verdade por questão de custos eu prefiro preferi uh, por videoconferência que até era um procedimento que envolvia uma parte da Argélia e outra de Hong Kong é, e eu achei que era melhor uh, fazer cara a cara sabe e daí as pessoas já têm uma outra forma de, de, de conversar porque né é, então eu achei que tem algumas técnicas que são que são úteis para poder uh, Atingir um objetivo de um procedimento de maior eficiência. Às vezes, fazer uma, uma conferência tem um impasse. É porque, por escrito, é muito fácil, às vezes, escrever de um jeito ou mal interpretar, então, às vezes, é, especialmente com partes que, que às vezes não tão, são muito né, litigiosas ou que não estão muito acostumadas a fazer arbitragem, né? talvez os com o judicial pode acontecer uma às vezes falta de, de compreensão, às vezes e às vezes elas não querem conversar mesmo porque elas são inimigas, digamos assim. Mas uh, talvez forçar para poder entender quais qual é o lado, quais as razões para poder decidir melhor e de forma mais adequada. É, e uh, por último, ah, talvez a questão da então voltando para a questão da arbitragem ou, na verdade, voltando para a questão da arbitragem multiparte que eu tinha mencionado no início, é a questão da consolidação, que eu acho que o Gustavo mencionou, eu já vou, é o último ponto que eu vou tratar, do artigo é, 22A, que é um artigo, é, na verdade, do Regulamento de 2020, é, essa tendência que eu também não sabia, que era de indústrias específicas, de, apesar de não ter partes idênticas, no caso de, das transações estarem, é, é, serem as mesmas ou serem relacionadas, que se possibilite, então, a consolidação. No o regulamento da Camerbs, uh, na Camerbs, com certeza, teve essa, essa ponderação e essa inspiração. Na LCAE, com pequenos ajustes, talvez, o artigo 25 da, do regulamento da Camerbs, tem essa a, a, a questão da consolidação, as regras sobre consolidação do procedimento, e se viabiliza realmente como, uh, com inspiração da LCAE, eu confirmo, porque essa, essa parte eu, eu ajudei. É, especificamente, junto com outros colegas, o Márcio Vasconcelos, o Leonardo Horloge, talvez eu tenha esquecido esquecendo de alguém, mas no, no artigo 25.4, fala assim: a decisão da Câmara em revogar a nomeação do árbitro ocorrerá. Pode, pode, no caso de consolidação, a Câmara pode revogar uma nomeação de algum árbitro, então 25.3, desculpa, feito anteriormente a decisão acerca da consolidação. Isso porque, é, quando não há identidade de partes, às vezes poderia ter uma questão sobre os árbitros já do primeiro tribunal constituído, né, que normalmente consolida a segunda arbitragem na primeira. Então daí talvez a questão da participação igual, igual, né, das partes na constituição do tribunal arbitral e por isso tem essa, digamos, um, como se fosse uma margem de manobra, uma, uma, uma para a mero poder rever, se for o caso, para assegurar a igualdade das partes na, na constituição do tribunal arbitral. E acho que isso vai na linha das decisões, né, do, no Brasil, do caso é, também em outros sobre outros outros aspectos a questão do, da participação igualitária na constituição que é o caso paranepanema que é o meio dutco, que é um caso francês a ala brasileira e também é, na linha do parágrafo 4 do artigo 13 da, da lei de arbitragem é, só para assegurar né, não, há, não há a validade não, não tem a discussão sobre a, a a, a propriedade do, do, da Constituição do Tribunal Arbitral. Mas é muito obrigado, eu acho que essa é, essa é o que eu queria dizer. Obrigado, Ana. Uh, Gustavo, acho que, que agora tem bastante material né, para fazer os primeiros comentários e depois nós ouvimos um pouco o Lucas também. Tá ótimo, obrigado, obrigado, Jorge. É, bom. Primeiro ponto eh, levantado pela professora Vera, eh, o ponto de equidade, eh, de fato é, é pouco explorado também. Na, na a Ana fez menção ao livro do, do, do Martin, eh, que é um livro que recomendo fortemente, eh, muito um apanhado muito interessante sobre arbitragem de equidade. Eh, não não se tem também muito dado estatístico também na Inglaterra. Eh, possivelmente se aplica. Eu particularmente não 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 tive experiência ainda não não teria qualquer objeção mas não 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 tive experiência mas certamente as indústrias especificamente eu diria arbitragens ad hoc não conhecemos tanto o até pela própria formato e quem sabe confidencialidade também é possível Entender que há alguma, uh, de, em alguma medida, há uma aplicação, uh, embora uh, de forma bastante modesta. Uh, mas também eu, eu uh, compartilho da, da visão de que uh, é preciso, talvez, uh, entender que seria uma alternativa em determinadas relações contratuais, em determinadas indústrias, a depender do nível de relacionamento e da, talvez do nicho de atividade comercial, se não seria relevante tentar utilizar essa, essa opção que está disponível. Quanto aos pontos levantados pela Ana, Jorge, eu, eu não tenho nenhum, nenhum contraponto, digamos assim específico. Eu acho eu fico contente que a LCI serviu, digamos assim, de de inspiração. Sobretudo num aspecto mais espinhoso, que é a consolidação, uh, e espero que seja bem utilizado como foi no âmbito do, uh, como tem sido no âmbito da, uh, do regulamento da LCA. Da uh, quanto a outros aspectos, uh, também uh, me parece que uh, é preciso às vezes, e até mesmo a reforma da lei inglesa que está em andamento uh, nos uh, ensina que às vezes é preciso também colocar no papel o poder para que o árbitro se sinta mais à vontade, que efetivamente que acontecerá com o julgamento antecipado no, no, na lei inglesa e o que talvez a OCEI tenha sido uma das instituições que influenciaram esse, a mudança de legislação inglesa nesse aspecto é, percebe-se que desde que se introduziu é, pelo menos até a época em que eu estive é, no na OCEA acompanhando procedimentos uma popularidade uma, um número interessante de pedidos para para que fosse feito um julgamento antecipado né? o que que demonstra que talvez é, talvez tenha sido bem pensada a alteração de é, codificar digamos assim né? Esse menu que eu coloquei no, do artigo 14.6 também é, me parece que foi uma alteração e eu fico contente que a Camerça tenha também replicado e feito as alterações é, necessárias. É, também o meu sentimento é de que é, facilitou a compreensão não só do árbitro né, no, no o âmbito de atuação e poder discricionário do árbitro, mas também o, a compreensão da parte até que ponto pode se utilizar porque é importante que a parte também de forma colaborativa invoque aqueles artigos se perceber que o árbitro não os invocou mas que invoque para obter a, a eficiência para obter a celeridade que se, que se busca então, então me parece muito bem-vinda essa alteração e também fico muito contente que a Câmara tenha adotado é, algo análogo é, e também faço fotos que seja bem utilizado como me parece tem sido utilizado na prática da Delcei. Esses são meus pontos uh, de reflexão uh, uh, em comparação com a Ana, Jorge e fico aí à disposição para outros outras reflexões. Ah, é, a, no desenvolvimento do nosso novo regulamento que nos orientou foi tentar juntar é, em primeiro lugar, uma experiência internacional que fosse eh, ou consolidada, ou que nos pareceu absolutamente importante né, de ser pensado ou eventualmente testada. Em segundo lugar, uma, uma clareza de que nós estamos no Brasil e também uma clareza de que eh, existe um determinado perfil de clientela que, que busca os, os nossos serviços, então... Uh, uh, a nossa ideia foi também desenvolver uh, uma, uh, um regulamento que tivesse um pouco tanto da necessidade local quanto da, da realidade, da influência e das melhores práticas internacionais. Né? Então, uh, me parece que isso nós conseguimos fazer, e em grande medida isso foi feito por intermédio do, da atividade do Lucas, né? uh, a quem eu, eu agradeço né, por sempre aprender é, com ele e por quem eu também tô assim louco para ouvir Lucas a palavra é tua então, primeiro Jorge agradeço a ti pela introdução anterior exagerada no que diz com a minha pessoa né, e, e enfim né também agradeço a ti e ao Ricardo Ranzolini né que que é o grande mentor na verdade desse encontro de hoje não está nos acompanhando, mas foi a pessoa que, que bolou toda a ideia desse encontro, é, por toda a oportunidade de colaborar com vocês e ter participado aí do desafio e dos desafios que a Cameras tem aí nesse processo de desenvolvimento e, e estabelecimento cada vez maior. É, também agradeço, utilizando da figura que, que o Jorge colocou, início, que eu acho muito apropriada né da professora Vera e de todos nós como membros de uma grande família arbitral formada no âmbito da Universidade Federal do Rio Grande do Sul da nossa UFRGS é, faço aqui o reconhecimento o agradecimento por tudo a minha querida orientadora a professora Vera Fradeira nossa matriarca nessa família né? é, a querida Ana por Está colaborando com essa e com tantas dessas outras iniciativas, ao Regulamento da Camera, que nós falamos antes, tudo mais, então, e também, né, predecessora no grupo de arbitragem, nas idas da e tudo mais, então sempre uma inspiração, e ao Gustavo, nosso palestrante, nosso destaque de hoje, né, e até fazer aqui uma confusão antes do meu comentário de que eu sou um dos responsáveis pelos primeiros cabelos brancos dele. Porque, enquanto ele auxiliava a professora Vera como coach da equipe de arbitragem, eu era estudante e, uh, olhando para trás, vejo que a gente não colaborava tanto para a disciplina que ele se esforçava para manter. Mas, não sei se serve de alento, depois eu, passando a, a exercer o papel que ele exercia, uh, paguei essa, essa dívida com juros bastante altos. Então, também, né? Cada um a seu tempo vai, vai vivendo as experiências e, e isso é muito bacana. Então, é, mas o que fica, claro, é, é todo o aprendizado que a gente teve e toda a dedicação que, que o Gustavo teve conosco. Então, não tem como deixar de agradecer nessa oportunidade, nesse encontro tão feliz aí em que esse assunto e, e esses tempos acabam sendo rememorados. É, mas, enfim, para não me alongar ainda mais, né, entrando no. No comentário, no conteúdo propriamente aqui do que a gente está analisando. Uh, de fato, né, e, e utilizando aqui mais uma vez do gancho que o Jorge levantou, o desafio que foi posto quando a gente começou a, a trabalhar numa ideia de novo regulamento para a Camers uh, era assim de realmente atender as necessidades regionais, mas com um alinhamento e um aproveitamento do que havia de melhor no mundo. Então, foi por isso que a gente buscou fazer contato e trazer para o time que ia participar da elaboração do novo regulamento colegas com as mais variadas experiências. E isso, claro, se deu, como a Ana lembrou, né, no meio da pandemia. Então, era muito curioso que as nossas reuniões, naquele momento de distanciamento, não podiam ser presenciais. É, mas, mesmo que virtuais, elas também não eram tão fáceis, porque a gente estava lidando com fusos horários que iam. Desde tinha gente na Califórnia, tinha gente em Nova York, nós aqui no Brasil, a Ana em Paris, o Leonardo na Suíça. Então, também enfrentamos esse desafio assim de encontrar horários comuns para todos conversarem e conseguirem contribuir com toda essa visão. Mas no fim, eu acredito que a gente teve bastante sucesso, né, em, em trazer essas visões. E de fato a LCIA foi um grande norte nesse nesse processo esse regulamento de 2020 que o Gustavo apresentou alguns aspectos principais antes e especialmente esse aspecto né que por tu, todo esse contexto que eu coloquei uh, ficou bastante presente nas nossas discussões e a gente tentou transformar isso em disposições do regulamento que é essa ideia de arbitragem sob medida né, de procedimento sob medida tailor made né e realmente colocar Uh, ferramentas para que isso possa se realizar, para que as, uh, o procedimento possa adequar a cada uma das necessidades das partes e da própria causa ali uh, em análise. Então, isso se deu né? também, a Ana já até tocou nesse aspecto, mas esse famigerado artigo 14 que, que da, da LSEA e Rules de 2020 que o Gustavo apresentou, uh, ele, pratica, ele tem uma expressão muito clara e confirmo que sim no artigo 11 do procedimento, uh, do, das regras da CAMERAS, certo? Até os próprios Sim. exemplos ali são, em alguma medida, os mesmos que estão no regulamento da LCIA, então, realmente, a ideia é de empoderamento do árbitro, confirmação dos poderes para que ele atue como project manager. Uh, agora, eu destaco um ponto que, nisso aí, a gente, talvez, no regulamento da Câmara tenha ido um pouco além, até ousado, Uh, a mais né, nesse quesito, que é uh, a questão do, do artigo 14 do regulamento da Camers, que além de, de a gente ter toda essa configuração do árbitro como project manager no artigo 11, a gente tem uma etapa prévia à própria constituição do tribunal, ou nomeação, indicação enfim, dos árbitros, do, construção do árbitro único, se for o caso também, né, uh, de que haverá uma modulação do procedimento, uma oportunidade de modular o procedimento dada as partes a partir de uma conferência mandatória né, por vídeo também tem todos esses aspectos que foram destacados antes já que foi um regulamento gerado na pandemia eu sei que a discussão da se começou antes né mas uh, ela ele foi uh, ela pegou o início da pandemia então já todos esses aspectos de de autorização que os que haver uma resistência para a pandemia todos na LCI já foram endereçados e, e resolvidos a gente claro se aproveitou disso também no regulamento da Câmara, até pelo contexto em que ele foi uh, feito mas uh, a gente colocou essa etapa obrigatória de uma videoconferência obrigatória nesse procedimento em que as partes elas vão se reunir não com os árbitros já indicados mas com um agente da câmara especialista em resolução de disputas, né, no, versado nos, nos, nos vários institutos, não só até daí falando da modulação do procedimento arbitral, mas até da possibilidade né, das questões de mediação e, e eventualmente dispute se for aplicável ao caso, mas que tem então essa videoconferência para que as partes elas pensem, já apresentados os requerimentos, eventual resposta ao requerimento de arbitragem, uh, em como elas querem conduzir o procedimento e se seria apropriado eventualmente até ter uma mediação Simultânea acontecendo, se querem eventualmente uh, já direcionar o, o procedimento da forma A, B ou C, então se cria essa etapa obrigatória para que as partes reflitam sobre isso, e aí, tanto quanto possível, se possa, claro que existe um caminho default, né, se não houver nenhum tipo de acordo, mas a ideia é que também para além de empoderar o árbitro como project manager para atingir esse objetivo maior de ter um procedimento sob medida, né, nós criamos essa ideia de provocar as partes na largada do procedimento, que é o que a, os árbitros acabam fazendo na prática, muitas vezes, como a Ana também trouxe, a experiência dela, né, e a gente também uh, acaba vivendo isso na nossa experiência. Mas a gente queria essa etapa obrigatória, enfim, para efetivamente uh, provocar as partes a pensarem como é que elas querem ver aquele litígio resolvido, independente das posições dos seus respectivos clientes, do que diz ao, ao conteúdo, das suas pretensões meritórias, digamos assim. Né? Então, uh, isso é um aspecto que eu acho que é interessante da Camers e, e de, talvez até uma tentativa de passo além do da bússola que a CIA já tinha uh, sido. Para esse procedimento, uh, para, esse, para, para, para as regras. Né? E, por fim, né, para encerrar essa, esse meu comentário, uh, também acho que cabe aqui lembrar, e daí um, um aspecto que acabou não indo para a versão final do regulamento, mas que a gente trocou bastante: não propriamente um, criar uma, etapa, uma possibilidade de early determination, não que isso esteja vedado pelo regulamento, naturalmente, se as partes se disserem, enfim, se tiver expresso. Uh, não veria impedimento a isso, mas uh, não ter uma etapa propriamente de early determination, mas a gente discutiu, chegou a minutar, a possibilidade de se criar um mecanismo de opt-in em que, na largada do procedimento, uma fase inicial do procedimento, possivelmente depois da primeira troca de petições, uh, ter uma posição inicial dos árbitros, né, o do árbitro, sobre qual é o entendimento dele. Tá? Até para daí orientar as partes, em o que deveriam buscar em termos de produção de prova, ou até investir em, em termos de realização de audiência e tudo mais. Né? A gente chegou a, a discutir bastante essa etapa, mas uh, confesso que o nosso receio aqui foi de talvez abrir muita margem para algum tipo de questionamento no sentido de pré-julgamento da demanda. Né? Então, isso foi o que nos fez recuar. Em alguma medida, nesse primeiro momento, assim, nessa versão atual. E até também, eventualmente, gostaria de, de ouvir o Gustavo sobre se isso é um problema ou, ou se no early determination colocado pelas regras da LCIA, como é que isso foi considerado, como é que está sendo considerado. Certo, Mas, enfim, esses seriam, seriam os meus comentários e, e, a mim, e os meus destaques. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade. Gustavo, o uh, que que tu nos diz? É o, o, na verdade, o early determination foi uma foi uma, uma resposta a, a uma demanda de indústria, mas de certo modo que que fosse competitivo o suficiente para o CPR do da, da, aplicado na High Court de Londres, que fosse um fosse um mecanismo que possibilitasse o o summary, dismissal ou, ou outros uh, requerimentos, uh, outros mecanismos análogos, pudesse ser um mecanismo competitivo. Uh, existe aí, como o Jorge colocou no início, uma questão cultural também, porque né, você tem mais de 90 nacionalidades envolvidas em arbitragem, e nem todas estão uh, acostumadas com esse, com esse mecanismo. Uh, me parece que tem sido utilizado é, talvez não com é, é, com o volume que é, que se espera não sei se se esperasse mas um, um volume tão significativo mas aí também eu acho que entra a questão de educação do da própria do próprio representante da parte também e do, do próprio árbitro né? Então acho que entra em esse, esse a gente comentava no início questões culturais eh, que são muito importantes no âmbito do, da, de arbitragem eh, houve essa alteração na verdade o regulamento de 2014 já previa de forma um pouco implícita alguns poderes que pudessem ser interpretados como um, um poder de eh, julgar de forma mais antecipada embora não havia uma expressa menção e, e esse ponto serviu também de inspiração para a comissão de reforma da lei da lei inglesa, né, em que haverá uma disposição expressa quanto a esse mecanismo. É, então, dois pontos: me parece um pouco cultural, um pouco também é, pedagógico, de educação dos usuários. Né. É, acho que é, foi muito bem-vinda essa, essa introdução, esse mecanismo expresso, para que. É, Desse respaldo, como a gente colocou, a Ana comentava também: esse respaldo ao árbitro de se sentir é, contemplado ali dentro do leque, do menu de poderes que lhe são conferidos, né, é, para que possa exercer, mas também tem esse aspecto da própria parte, ter conhecimento que pode invocar esse mecanismo. Acho que ainda é relativamente novo, né? se colocarmos 2020, acho que ainda é relativamente novo. Estamos falando de outubro de 2020, é, pouco mais de três anos. É, a, a tendência me parece é que é, o, vai ser mais utilizado, dependendo das demandas, dependendo do tipo, é, do nicho, nicho industrial, nicho de comércio e do, do, da tipologia, qual o contrato que deve ser, que pode está mais suscetível a esse mecanismo. Né? E lembrando que, que, no âmbito desse mecanismo, ambas as partes podem invocar, no todo ou em parte. Né? Me parece que esse é um aspecto mais uh, educacional, que deve ser mais explorado de forma mais estratégica, do próprio representante, de como utilizar isso, de forma a obter, dependendo da posição no polo da disputa, Obter uma vantagem, quem sabe, como colocasse, Lucas, quem sabe até para acelerar uma possível, possível situação negociada, um acordo. Né? Quem sabe até uma sentença por acordos, que ao contempla agora um acordo mais simplificado, né? que mais, mais prático para a obtenção desse, desse acordo. Um, quanto ao ponto de. Um, Deliberações eu acho interessante o artigo 15.10 da, da LCA que ele, ele coloca que o árbitro deve fazer a notificação do seu cronograma de apresentação da sentença e deve também alocar um tempo específico. Então, o que se, o que se nota são de fato é, áreas ou aspectos em que o, o árbitro é, pontua um período em que delibera e. E isso me parece que psicologicamente é interessante para a parte que talvez possa ser um incentivo a um acordo, a um incentivo, uma, um, um combustível para que durante aquelas, digamos, duas semanas de deliberação do tribunal, é, a parte venha ponderar a, possíveis consequências com base no, no que foi, é, na sua percepção de audiência, de manifestações escritas, etc que é também um, uma inovação, não coloquei aqui de forma muito específica na minha exposição, mas coloquei um pouco de forma mais eh, genérica, mais geral, mas me parece também outro outro mecanismo de, eh, talvez, de eficiência, que pudéssemos classificar como um mecanismo mais de eficiência, uma ferramenta de, de eficiência. Então, são, são esses meus pontos. Obrigado, Gustavo, nós estamos... Chegando ao final, eu tenho umas perguntas que são singelas aqui para fazer para você e vou direto ao ponto. A primeira é: nós temos na, no, na estrutura das, das, das regras a, a possibilidade de árbitro de emergência. Tá? Esse, eu queria te ouvir um pouco sobre a tua experiência a respeito do árbitro de emergência. Nós temos em várias em várias câmaras uh, no Brasil, a previsão de árbitros de emergência, mas a impressão que eu tenho, um pouco na linha daquilo que a Vera falava sobre um, a arbitragem de, uh, por equidade, uh, ou uh, regramento né, por intermédio da equidade, uh, a impressão que eu tenho é que não... Nós, não, não, não foi uma regra que pegou aqui, né? não foi uma prática que pegou no Brasil, então eu queria te ouvir um pouco sobre isso, né? será que isso também é verdade uh, na OCAA ou não? Segundo, segundo ponto é que se nós olhamos, pelo menos num rápido, na rápida análise que eu fiz das, das regras, me parece que nós não temos lá no regulamento o Terms of Reference, né? nós não temos uma ata de missão o que Uh, aqui voltando também um pouco para a Ana, uh, que comentou a respeito da ICC, da, da das regras da ICC, uh, me parece que no Brasil, sobretudo, nós temos, e em razão da influência da ICC, nós temos uma ideia de que não há arbitragem praticamente sem uh, uma, um termo de arbitragem. Tá? Então, queria te ouvir um pouquinho sobre isso. E o terceiro uh, e último ponto uh, é uma referência ao. O artigo 35 da, do nosso regulamento da Camers, que também traz uma inovação que tem sido discutido, uh, discutida né, em alguns fóruns, que é a proposta de sentença. Não é algo obrigatório, mas se autoriza isso a que os árbitros façam, as partes autorizam a que os árbitros façam, e uh, o, o árbitro ou o tribunal arbitral decide, ainda que haja essa autorização, se é o caso ou não de fazer isso, mas antes, então, de ele proferir a sentença, uh, o árbitro ou o tribunal oferece às partes um projeto de sentença que vai ser analisado e, e aí vão, vão dar né, as suas contribuições, que eventualmente podem ser uh, aceitas pelo árbitro ou pelo tribunal, ou eventualmente não, né? ele não está vinculado a, a, essas, a essas referências das partes, mas seria uma forma, então, de fazer uma última lapidação né, da, daquela sentença, por intermédio né, do auxílio dos advogados, que tradicionalmente são aquelas pessoas que conhecem muito, né, pelo menos uma parte relevante da história da arbitragem. Então, é, são esses três pontos que eu queria é, ouvir você e, e renovo é, os agradecimentos pelo, por ter aceito o nosso convite. Obrigado, Jorge. São pontos super interessantes. É... Poderíamos ficar horas falando de cada um deles, mas eu, eu vou, vou falar muito rapidamente. O árbitro de emergência, o ano passado, só para nós termos, nos situarmos, não houve qualquer pedido de árbitro de emergência na né, OCAE. É, é, me parece que é um mecanismo cada vez menos popular, é, por várias razões, é, pode ser atribuído, quem sabe. A própria celeridade das cortes inglesas, pode ser uma questão de custo, hoje um, hoje um árbitro de emergência na LCA custa 35 mil libras, pode ser um aspecto de custo, e me parece, estrategicamente, se você é um representante da parte da LCA que, que, que está é, é, tram, um processo tramitando na LCA, você tem o artigo 9A que não não, não, é, não introduz custo adicional qualquer, a não ser o custo do registro da, da, do requerimento, é, e que possibilita você a, a acelerar a constituição. E pode ser um, uma aceleração, é, eu particularmente já tive uma aceleração em que nós é, constituímos um tribunal em menos de três dias que na verdade foi até recorde se comparado a um árvore de emergência, então na ocasião foi um, podemos dizer, foi um custo, foi uma, uma economia de custo de 30, na época era 28 mil, mas hoje seria 35 mil libras de, de custo, custo é, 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 adicional que seria atribuído à parte. É. Não vejo, então, como algo, talvez seja algo um pouco cultural, há, há certas jurisdições que uh, apresentam mais uh, a necessidade, também é uma questão de urgência, embora eu reitere que o artigo 9a serve ao mesmo propósito, né? é uma constituição acelerada, e aí pode, pode ou não uh, entender que uh, não há urgência excepcional, que é na verdade o rigor que se que se, que se mede a régua para que se eh, defira o, a aceleração o que pode também haver é o encurtamento de prazos que talvez seja também um meio termo entre um árbitro de emergência que tem um custo agregado e uma aceleração de constituição que não tem o custo agregado mas que pode resultar até mesmo no, numa aceleração quem sabe não de três dias, mas de duas semanas ou uma semana uh, para que seja feita a constituição do tribunal. Então, uh, quanto ao artigo de emergência, essas são minhas ponderações. Me parece que uh, introduzir um mecanismo de aceleração sem o custo agregado uh, é algo que gera eficiência, uh, é algo que, que a Câmara, o regulamento está pensando na parte também. Principalmente, uh, e, e algo que é popular, certamente popular. Claro, existe um, um outro aspecto de: como não há um custo, pode haver uma tática de uma tática dilatória, e aí a OCEI se preserva com o que eu coloquei no artigo 18.6, em particular, né, que se há, se, se há uma, uma reiterada prática de. Solução de, de, de requerer uma constituição acelerada, eh, isso pode impactar, pode ser uma conduta, pode ser, pode caracterizar uma conduta obstrutiva. Quanto ao segundo ponto, Jorge, termos de referência, eh, eu vi muito eh, na LCA na árbitros muito familiarizados com o procedimento CCI e que, que entenderam por bem manter essa prática não é não não foi na verdade não se no âmbito do regulamento o árbitro tem a liberdade de fazer o que o que entende desde que com o que mantenha a, a, o consenso das partes eu mesmo tive a oportunidade de acompanhar um caso com, em que houve termos de referência é, é verdade que é uma, uma partes internacionais que talvez estejam mais é, habituadas com o procedimento CCI e aí se sentiram mais seguras. Entretanto, eu ponto um aspecto que me parece interessante discutir aqui. O próprio procedimento número um, o procedimento ou, ou a ordem processual número um, via de regra, contém é, o que seria uma espécie de termos de referência. Né? Seria né, árbitros entendem que a latitude de poder que, lhe é, que lhes é conferida no, no, pelo regulamento uh, englobaria essa, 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 essa possibilidade e muitos deles, inclusive algumas partes solicitam, solicitam que isso seja feito, né, que no próprio ordem processual número 1 um seja feito algo como se fosse uma, um termo de referência análogo a a outras instituições, a CCI, por exemplo, né? não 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 veria qualquer impedimento desde que eh, as partes estivessem confortáveis com com esse com esse modelo. Né? E aí entra a, a, a própria a, o ânimo, o, o espírito do regulamento de, de eh, impulsionar essa essa eficiência e a, e a ampla flexibilidade para que as partes modulem e, é, o procedimento de forma que lhe, que, lhe, que lhe beneficie e se esse for um dos benefícios então, é, então é, é, por que não adotá-lo então não, não existiria uma vedação existe uma prática de certo modo de uma ordem processual um pouco mais robusta um pouco mais detalhada e que seria análoga ao termo de referência um, Quanto ao terceiro ponto de proposta de sentença, eu, na verdade, vi isso na prática, testemunhei isso na prática, sobretudo de certas jurisdições que, que tinham um pouco mais de. queriam ter um poder maior de gerência ou gestão sobre. e, e foi foram colocadas partes que. Que se manifestassem sobre a proposta de sentença. Não existe algo codificado ou tipificado, se quisermos colocar, no âmbito do regulamento da LCAE, é, mas o que existe, que seria algo um pouco mais análogo ao que o Jorge coloca, seria a, o, a sentença por acordo simplificada, né, que seria, invariavelmente, o, o tribunal faria comunicação com a parte. É, com ambas e é, colocaria é, um prazo para uma manifestação, e, e esse, o, na verdade, o, o artigo 26.9 do novo regulamento facilitou esse trâmite, facilitou essa comunicação, para que se tenha uma sentença de publicada de forma mais célere do que no passado, em que havia uma necessidade de conter razões. E que fosse a determinação de custos. Então, havia um procedimento todo de que a Corte de Arbitragem da OCEA teria que fazer a determinação de custos e que havia uma certa trava, pois eh, alguns dos acordos continham eh, previsões confidenciais que não se podia eh, colocar para apreciação do, da Corte. Então, então esse foi o um mecanismo simplificado que talvez seja o, o mais próximo, César, do, Jorge, do, do, do que. Da proposta de sentença da, da CAMEAS. Acho salutar, acho interessante uh, a questão de, de, de ter uh, controle uh, uh, e que também uh, acompanha um pouco a, a mentalidade, o ânimo de mais hands-off da, da própria LCA. Não tem uma, uma, uma uh, previsão análoga, mas. Uh, mas é, é, me parece que é, uma, é interessante, sobretudo dependendo do, do tipo de contrato, do tipo de relação entre, entre essas partes. Então, então eu fico. É, essas são as minhas ponderações e agradeço novamente. Jorge, Ana, Lucas, professora Vera. Obrigado. Se eu puder fazer só uma observação, duas observações em um, em um dois minutinhos sobre o que Gustavo, acho que realmente tem, tem razão a questão do, do árbitro de emergência. Talvez, pelas regras da LCA terem essa constituição acelerada do tribunal, eu acho que incentiva, em termos de economia, né, em, em, no law of economics das partes pedirem isso e não impedir a arbitragem de emergência. Porque na CCI tem muito pedido de arbitragem de emergência. E eu tenho, inclusive, semana passada tive dois pedidos, eu não fui nomeada no final, mas foi, me cogitou, cogitaram o meu nome para a arbitragem de emergência. E no, no caso do, como advogada, eu tive um, um pedido de arbitragem de emergência, foi o ano passado, nós obtivemos, e era muito importante, porque a sede era na, em Paris, e corte francesa não dá uh, medida anti -suit a gente queria uma medida ante contra uma parte russa, no caso que elas começaram, começaram procedimentos paralelos é, perante os tribunais russos em violação da cláusula arbitral, e daí não adianta ir para o juiz francês, a gente precisava rapidamente uma, uma medida cautelar, e a constituição do tribunal se demora, então diferentemente desse dispositivo aí que tem a constituição acelerada, normalmente não tem. Então a gente pediu é, a de emergência e a gente conseguiu uma medida ante bom, para executar já é uma outra questão, mas tem outros objetivos de estratégia de não execução em outros países, na verdade. Porque na Rússia é complicado executar qualquer coisa. Mas é, então, é, pode ser importante, dependendo da jurisdição, especialmente quando um juiz francês, por exemplo, no caso, não dá ante Ele diz: ah, é o tribunal arbitral que é competente, eu não vou dar. Então, é, antes da constituição do tribunal arbitral, pode ser bem útil, é, e eu, eu acabei vivendo isso na pele. E também eu acho que tem essa questão do, do, da constituição acelerada, que não incentiva em termos de custas, porque é verdade que na CCI é 40 mil euros é, o árbitro de emergência então tem essa, só que não tem esse outro viés aí da regra e em relação à ata de a, a ordem processual número um robusta com certeza eu acho que é uma, uma boa solução às vezes se a parte não está confortável às vezes, colocar mais detalhamento como bem uh, falou uh, o Gustavo, eu tive no caso de arbitragem expedita como árbitra, eu fiz uma ordem processual número um robusta porque daí não tem ata de admissão, sei eu fiz uma ordem processual robusta, porque eu queria até a parte sobre imposto sobre valor agregado que não, não, normalmente não coloca em ordem processual número um. Eu coloquei porque tem se, se a parte é francesa tem que tem tem imposto que se aplique, se é europeu é bom. Tem todas as regras de, de direito tributário, mas não. Então é isso para agradecer e excelente. É, Ficou um maior prazer de participar. Obrigada. Obrigado Ana. É, o nosso tempo já está se esgotando. Eu adoraria Uh, passar a palavra para todos mas infelizmente nós não vamos ter condições de, de fazer isso uh, então eu encaminho o nosso encerramento agradecendo muito a Ana agradecendo muito ao Lucas agradecendo muito ao Gustavo especialmente né por ter uh, dedicado todo esse tempo aqui nesse momento que para ele é pessoalmente importante e, e fazer uh, as últimas homenagens uh, em nome da professora Vera uh, Vera nós Querida Vera Fradeira, que te tirou amanhã uma parte importante também dela para estar aqui conosco. Vera, muito obrigado de novo. É, e não sei se você quer falar alguma coisa, não sei se, se viu o, o microfone sendo aberto. Vera, fica à vontade. Não, meu microfone hoje está aberto, mas para mim foi tudo. Alô? Vocês Alô? estão me ouvindo? Estamos. Sim, é um momento especial também, não só pelo aspecto da, do conhecimento das todos as contribuições de todos e também foi uma certa nostalgia, porque eu. Parece que eu. Passou um filme na minha cabeça no tempo que vocês eram meus alunos na faculdade, que iam para. viajavam e todos os problemas que a gente teve e tudo. E se eu soubesse, né? Pudesse imaginar que desde 99 eu tenho esse. esse essa, esse objetivo de fazer conhecer a arbitragem e levar alunos fora do Brasil e no Brasil também agora é, é uma coisa muito gratificante vocês não imaginam é, como isso foi bom para mim porque significou que valeu a pena foi ótimo um beijo para todos obrigado, obrigada Vera. É, eu acho que esse agradecimento aqui é, é o máximo para todos nós muito obrigado mesmo e hum, agradeço a, a, a todo o apoio que nós tivemos da CAMERS, uh, especialmente da, do, do pessoal do apoio na, uh, que, da Loiva e do, de, de toda a equipe da CAMERS. Muito obrigado. E uh, muito obrigado também ao canal Arbitragem uh, pelo espaço que nos foi concedido. Uh, vamos uh, seguramente ter outros bons eventos em conjunto. Muito obrigado, Lauro. Obrigado a todos e uma ótima tarde. Parabéns. Obrigada, obrigado, parabéns obrigado, a todos. Parabéns. parabéns Foi ótimo ver tchau, vocês. Tchau, tchau. Igual. Tchau. Obrigada. Tchau. Tchau.